Olá, tudo bem? Graça e paz a todos, irmãos e irmãs. Estaremos fazendo uma poderosa oração do Salmo 91 do dia de hoje. A oração do Salmo 91 da quebra das amarras e das maldições. E que todos os nossos amados sejam muito bem-vindos aqui no nosso canal, o Bispo Flávio Ribeiro, aqui no YouTube, trazendo uma poderosa palavra profética para a motivação cristã, para que você tenha um dia maravilhoso na presença de Deus e em nome de Jesus. Amém? Hoje vamos estar fazendo esta poderosa oração do Salmo 91, um dos salmos mais poderosos da Bíblia Sagrada, que tem o poder de trazer a proteção de Deus para a sua vida e para a sua família, como também atrair as bênçãos da parte de Deus. É um dos grandes segredos de Deus que hoje estaremos ministrando sobre a sua vida através desta poderosa oração do Salmo 91, para manifestar as bênçãos de Deus e também das quebras das amarras e das maldições sobre a sua vida, e também atrair a proteção do Senhor nosso Deus, estará entrando com sua providência através deste vídeo de oração na sua vida. Saiba que Deus te ama. Eu gostaria de agora estar te pedindo para que você possa deixar o seu pedido de oração aqui nos nossos comentários. Coloca o seu nome e o nome dos seus familiares e amigos aqui no comentário deste vídeo, em especial, porque eu vou estar apresentando o nome de cada um deles em oração diante de Deus. Também eu gostaria de pedir para você que venha compartilhar este vídeo com os teus amigos e teus familiares, para pessoas que estejam precisando receber e ouvir esta poderosa oração, que eles também possam e venham receber de Deus as bênçãos do Senhor nosso Deus, e que Deus possa quebrar todas as amarras e as maldições sobre a vida de cada um deles, como também derramar as suas bênçãos do Senhor nosso Deus. Eu gostaria de estar te pedindo para que você possa deixar o seu like, o seu gostei, pois nos ajuda no engajamento deste vídeo aqui no YouTube. Se você crê, deixe escrito também: eu creio e eu tomo posse. E se você não for inscrito no nosso canal, eu peço que venha e se inscreva-se. Aperte no botão de notificação, o sino, para ser notificado pelo YouTube sobre outros vídeos de oração deste nosso canal. Vamos estar iniciando esta poderosa oração do Salmo 91. Amém? Preparem o seu coração, porque depois desta poderosa oração do Salmo 91, você verá o agir de Deus na sua vida. E eu tenho uma direção da parte de Deus para estar passando para você. Você poderá estar vendo e ouvindo esta oração repetidamente durante toda esta semana. Vai ser muito bom para você se durante 7 dias você conseguir ver e ouvir esta poderosa oração do Salmo 91, da quebra das amarras e das maldições, porque o número 7 simboliza o número da perfeição de Deus. E eu vou orar agora contigo a poderosa oração do Salmo 91, das bênçãos e da vitória da parte de Deus, quebra das amarras e da maldição, para manifestar a proteção de Deus sobre a sua vida, sobre toda a sua família. Amém? Senhor, meu Deus e meu Pai, Deus Criador dos céus e da terra, Jeová Rafá, o Deus que cura, o Deus que sara, o Jeová Jirê, o Deus da providência, o Deus que provém, o Jeová Shalom, o Deus de paz, o Jeová Elohim, o Deus que está no controle de todas as coisas, o Jeová Shabaote, o Senhor dos Exércitos, meu Deus. Debaixo desta poderosa oração do Salmo 91, eu venho te pedir neste exato momento que o Senhor venha quebrar todas as maldições e todas as amarras na vida desta pessoa, todas as maldições na vida espiritual, todas as maldições na vida familiar, todas as maldições na vida financeira, todas as maldições na área da saúde, que venha ser quebrada e venha cair por terra neste exato momento desta poderosa oração do Salmo 91. Deus Todo-Poderoso, eu te peço, envie um anjo forte, envie um anjo poderoso na guerra, envie um anjo com uma espada desembainhada em suas mãos, em direção à casa dessa pessoa, para que o Senhor, meu Deus, venha quebrar toda a ação do inimigo, todas as ações malignas que estiver sobre esta casa, desta pessoa. Toda a ação do inimigo, em forma de brigas, em forma de brigas no casamento, em forma de esfriamento no seu relacionamento, em forma de discussões,
quebra toda obra de maldição, quebra toda obra de tribulação, toda obra de vícios. Toca agora, Senhor, com o teu poder na casa desta pessoa, agora que venha, está sendo coberta pelo teu sangue, que venha, está sendo coberta pelo teu poder. Derrama uma unção de proteção, uma unção de cura, uma unção de libertação, pois a tua palavra no Salmo 91 diz que nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à tua tenda, porque o Senhor nosso Deus quebrará toda maldição e toda palavra de peso e todo o trabalho oculto contra a sua vida. Que o Senhor venha quebrar todas as maldições que estiver ao redor deste lar, neste exato momento desta poderosa oração. Que venha ser quebrada e venha cair por terra, que toda obra erguida contra esta vida que está debaixo do poder da oração do Salmo 91, e eu declaro que sejam quebradas em nome de Jesus, que toda obra escrita, enterrada, lançada ao vento ou proferida pela boca de alguém que quer ver o mal desta pessoa neste exato momento desta poderosa oração, e eu declaro que caia por terra, e eu declaro que venha desaparecer em nome do Senhor nosso Deus. Que toda a enfermidade que atingir esta vida através de espíritos malignos, de algum espírito de enfermidades, como a tua palavra diz, que através de setas malignas, como se fala no Salmo 91, das setas de doenças, agora, pelo poder da oração do Salmo 91, eu declaro que começa a cair por terra. Eu declaro que toda a enfermidade deste corpo venha desaparecer e são quebradas agora, pelo teu poder, toda a doença, agora, poder da oração do Salmo 91. E em nome do Senhor Jesus, eu declaro que começa a cair por terra. Eu declaro que bata em retirada. Eu declaro que debaixo desta poderosa oração sejam quebradas todas as amarras e todas as maldições, e que venham ser derramado as bênçãos do Senhor e todo o livramento e a proteção de Deus sobre você e sobre toda a sua família. Que toda a enfermidade através desse vídeo começa a sumir, começa a desaparecer. Pai Todo-Poderoso, no Salmo 91 diz que o Senhor nos livrará do laço. Então, Senhor meu Deus, eu te peço agora, livre esta pessoa de todo o laço, de toda a armadilha do inimigo. Senhor meu Deus, livre esta casa, livre esta família, desta pessoa, do homem mau, do homem maligno, do homem fraudulento, do homem salteador. Livre esta pessoa da bala perdida, do homem sanguinário, do acidente, do assalto. Guarda a entrada, Senhor. Guarda a sair de casa. Coloca os seus anjos acampados em volta desta pessoa, na saída e na chegada, em nome do Senhor Jesus. E é o que habita no esconderijo do Altíssimo, e a sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu baluarte, o meu Deus, em quem confio. Pois Ele me livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com tuas penas, e sobre as suas asas estarás seguro. A sua verdade é um pavês e escudo. Não te assustarás o terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola meio-dia. Caia 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Porque disseste do Senhor é o meu refúgio, e fizeste do Altíssimo a tua morada, nem o mal te sucederá, e praga nenhuma chegará à tua tenda, porque os teus anjos darão ordem ao teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. E ele te sustentará nas tuas mãos, para que não tropeces com teu pé em alguma pedra. Pisará um leão áspide, calcarás o pé do filho do leão e da serpente, porque a mim se apegou com amor. Eu lhe valuei e poluei a salvo, porque conheceu o meu nome. E ele me invocará, e eu lhe responderei, e estarei com ele na angústia, e livrá-lo-ei e o glorificarei. Se assalo-ei com longevidade de vida, e lhe mostrarei a minha salvação. E eu declaro que esta pessoa não vai tropeçar. Eu declaro que esta pessoa não vai cair. Eu declaro que as bênçãos do Deus Todo-Poderoso
serão derramados sobre esta vida, levanta a sua mão direita agora. Erga a tua mão direita agora, por favor. E eu quero que você repita comigo de novo estas palavras. Você vai repetir através das suas palavras ou então através da sua mente. Ore assim comigo. O que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz o Senhor, és o meu refúgio, é o meu baluarte, o Deus meu, em quem eu confio, pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com tuas penas, e sobre as suas asas estarás seguro. E a sua verdade é um pavês e escudo. Não te assustarás ao terror noturno, nem das setas que voam de dia, nem da peste que se propaga na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado, e 10.000 cairá à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Porque tu falarás, o Senhor é o meu refúgio, e fizeste do Altíssimo a sua morada. Nenhum mal te sucederá, praga nenhuma chegará à tua tenda, porque os teus anjos darão ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. E ele te sustentará nas tuas mãos, para que não tropeces em nenhuma pedra. Pisará além um áspide, calcarás o pé do filho do leão e da serpente, porque a mim se apegou com amor, e eu lhe valuei, e poluei a salvo, porque conheceu o meu nome. E ele me invocará, e eu lhe responderei, e estarei com ele na angústia, lhe valuei e o glorificarei. Dali-ei abundância de dia, e lhe mostrarei a minha salvação. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. E o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, pois teu é o reino, é o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todos sempre. E você diga amém. E você diga graças a Deus. Se você tomar posse desta poderosa oração, eu tenho certeza que se você tomar posse desta oração, e eu quero te dizer que se você tomar posse de todas as bênçãos do Salmo 91 e da proteção de Deus, que agora estão sobre você, sobre a sua casa e sobre toda a sua família. E eu volto a repetir, se você conseguir ver e ouvir e assistir este vídeo de oração do Salmo 91 por 7 dias, pois o número 7 é o número da perfeição de Deus. Se você puder, neste canal, você vai procurar por esta oração do Salmo 91 ou por uma outra oração do Salmo 91 deste canal. Estará ouvindo e assistindo pelos próximos 7 dias. Vai ser muito bom, pois depois você vai estar contando aqui no comentário o seu testemunho. E eu sei que serão muitos. E eu quero pedir para você, envie esta oração para os seus familiares, para os seus amigos, compartilhando. Pois quantas pessoas agora não estão precisando destas grandes bênçãos e da proteção do Salmo 91 para a quebra das amarras e das maldições que estão sobre a sua vida agora? Compartilhe para seus amigos e familiares, para que todos eles sejam muito abençoados por Deus através da sua vida. E eu também gostaria de pedir para você, se não for inscrito no nosso canal, inscreva-se agora mesmo. Você estará recebendo oração diária aqui no YouTube. E se você não me conhece, eu gostaria que você me conhecesse e me seguisse no Facebook como Bispo Flávio Souza, ou no Instagram como Bispo Flávio Ribeiro. Você vai me encontrar lá como Bispo Flávio Souza ou Bispo Flávio Ribeiro e vai estar me avisando que você me encontrou ali por intermédio deste Salmo 91 aqui no canal.
e você vai falar para mim o que você sentiu desta poderosa oração. E também escreva aqui no comentário o que Deus tocou no seu coração, o que você sentiu da parte de Deus. Deixa a sua opinião e o seu sentimento desta poderosa oração aqui no comentário deste vídeo. Que Deus possa entrar com a sua providência sobre a tua vida. E que o Senhor nosso Deus possa derramar a tua proteção, operando sinais e maravilha, derramando as bênçãos do Senhor. Que você tenha um dia abençoado por Deus nesta poderosa oração, o Salmo 91 do dia chamado hoje. Que Deus te abençoe poderosamente. Até o próximo vídeo. Shalom!